Ele conquistou não apenas o seu país, mas todo o mundo com essa canção que é um verdadeiro clássico da música romântica. Eu acho essa música maravilhosa. Toca um trechinho aí, produção. Um feito bastante raro para a música em francês, não é verdade? Sua música transcendeu fronteiras e idiomas, mas ele nunca mais conseguiu o mesmo resultado. Passando a focar sua carreira na França a partir dos anos 70, Christophe continuou desfrutando de certa popularidade no país até o seu falecimento em 2020, vítima do coronavírus. Nesse vídeo, nós vamos conhecer a trajetória desse talentoso artista, saber um pouco sobre as suas paixões e o seu relacionamento conturbado com a também cantora Veronique. Fala, filhotes! Tudo bem com vocês? Vocês estão bom, né? Olha, sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal Retro Musicando. Então, se você gosta de boa música, considere se inscrever no canal. Aqui você encontra curiosidades e biografias sobre os melhores artistas e músicas dos anos 70 aos anos 2000. Agora, chega de enrolação e vamos saber um pouco mais sobre o dono desse hit tão marcante do final da década de 60. Vem comigo! Daniel Bevilacqua, mais conhecido como Christophe, nasceu em 13 de outubro de 1945 em um subúrbio de Paris, na França. Ele era filho de pai italiano e mãe francesa. Influenciado pelo cinema americano, Daniel era desde a infância fascinado pelo estilo de vida americano, por carros e pelo blues. No final da década de 50, como muitos jovens da época, Bevilacqua também passou a se inspirar em Elvis Presley e James Dean, se tornando bastante rebelde na escola e desenvolvendo a sua paixão pelo rock. Convencido que a sua vocação era a música, ele começou a aprender violão e gaita. Em 1961, Daniel fundou um grupo que chamou de Danny Baby and the Hooligans, sendo Danny uma referência ao seu primeiro nome, Daniel. Já adulto, antes do lançamento do seu primeiro single, ele escolheu Christophe como nome artístico em homenagem à sua avó, que era muito devota de São Cristóvão. Seu primeiro single, Revienne Sophie, de 1963, foi um verdadeiro fracasso. Mesmo assim, ele não desistiu do seu sonho. Após cumprir o serviço militar, ele lançou seu segundo single, Aline, lançado em 1965. A canção rapidamente subiu ao topo das paradas na França e de lá se espalhou para o resto do mundo. Aline liderou as paradas na França, Espanha, Bélgica, Israel, Turquia e também no Brasil, e ultrapassou 1 milhão de discos vendidos, sendo mais de 400 mil na França. Inclusive, essa música teve uma versão aqui no Brasil tocada pelo Violão de Ouro. Posteriormente, a música foi acusada de plágio pelo cantor Jack Mullier, que o acusou de ter plagiado a sua canção, The Romance. Christophe perdeu em primeira instância, mas venceu em recurso no final da década de 70. Apesar de ter apenas essa música de sucesso internacional, Christophe continuou muito famoso na França e outros países que falam francês durante os anos 1960 e início dos anos 1970, emplacando várias músicas no top 10 do país. Ele também fazia algumas versões em italiano de suas músicas e também conquistou certo êxito na terra natal do seu pai. Após uma pausa na carreira musical para atuar como piloto de corrida, Christophe retornou em 1971, lançando a gravadora Motors e tornando-se também o produtor do seu próprio selo, o Christophe Records. Ele abandonou a carreira de piloto, mas nos anos seguintes gerou polêmica ao receber pena de prisão e suspensão da carteira de motorista por excesso de velocidade. No início da década de 70, sua popularidade declinou por um curto período, durante o qual ele deixou crescer o bigode e os cabelos. Ele acabou gostando desse estilo, criando assim a aparência pela qual as pessoas mais lembram dele. Pela Motors, Christophe gravou o álbum de 1973 intitulado Le Paradis Perdu. Em 74, ele gravou o disco Le Mou Blue. Esse foi considerado pela revista Rolling Stones o 45º melhor álbum de rock francês da história. A faixa título também tem o mesmo status, sendo eleita uma das melhores músicas pop da França. Seu álbum Le Beau Bizarre, de 1978, também foi bastante elogiado pela crítica. Porém, teve menor impacto comercial. Esse é um álbum dedicadamente pop rock, que o jornal Libération
também colocou entre os 100 melhores álbuns da história do rock and roll. Em 79, a música Aline voltou a ser popular na França, sendo considerada a música lenta mais popular do verão daquele ano. Em 1983, ele lançou o álbum Succès Fou, o seu último verdadeiro sucesso comercial. Esse single vendeu cerca de 600 mil cópias. Durante toda a década de 80, Christophe foi uma espécie de embaixador contra a fome, sempre debatendo esse assunto na TV e participando de ações para arrecadar fundos para o combate à fome. Outro assunto que fez Christophe permanecer na mídia francesa nos anos seguintes foram as suas constantes brigas com as ex-companheiras, principalmente com a também cantora Veronique. Christophe tinha um filho fruto de um rápido relacionamento, nascido em 67, a quem ele não reconhecia. Um ano depois, ele conheceu Veronique, com quem se casou em 71 e teve uma filha, Lucie, nascida no mesmo ano. Eles se separaram após 28 anos juntos, mas nunca se divorciaram oficialmente. Após ficar esquecido por algum tempo, ele lançou 5 álbuns entre 1996 e 2016. Alguns desses álbuns foram bem recebidos, mas nem de longe venderam tanto quanto seus discos antigos. Mesmo assim, seus shows eram considerados em sua maioria grandes sucessos, sempre atingindo uma quantidade satisfatória de público. Em 2001, ele anunciou a sua volta aos palcos depois de muitos anos, em um show intimista onde ele cantava sentado em um banquinho, a luz era centrada nele, e enquanto isso, dançarinos executavam a coreografia e imagens relacionadas ao rock and roll eram projetados na decoração. Esses shows se transformaram em um CD e DVD lançado no ano seguinte. Em 2019, após quase 3 anos sem gravar, Christophe retornou com 2 compilações em dueto, nas quais ele revisitou suas canções de maior sucesso em parceria com artistas de diferentes nacionalidades. Esses foram seus 2 últimos álbuns em vida. A turnê de divulgação desses álbuns precisou ser adiada por causa da pandemia. Infelizmente, Christophe contraiu a doença e faleceu em decorrência dela. Ele já tinha problemas de pulmão e, quando foi hospitalizado, estava trabalhando em um novo álbum com músicas inéditas, que nunca pôde terminar, infelizmente. No total, Christophe lançou 17 álbuns de estúdio, 3 álbuns ao vivo e participou de 4 filmes ao longo de uma carreira de 55 anos. Grande amante do cinema, além das suas rápidas aparições como ator em alguns filmes de séries de TV, ele também compôs para a trilha sonora de algumas obras, tendo uma de suas músicas usadas até no filme americano Kill Bill Volume 2. Essa eu acho que você não sabia. Após o seu falecimento, foram feitas diversas homenagens, incluindo shows de tributo com diversos artistas cantando seus maiores sucessos. Em 2022, também foi lançado um documentário sobre a sua vida, que foi exibido no famoso Festival de Cinema de Cannes. Ao falecer, ele deixou uma imensa coleção de carros, em sua maioria Cadillacs. Ele também colecionava rolos de filmes, jukebox e sintetizadores antigos. Parte dos seus objetos pessoais foram vendidos em um leilão em novembro de 2020. Bom, por hoje é só, pessoal. Eu acho que esse vai ser o vídeo mais completo que você vai achar no YouTube sobre o cantor Christophe. Então, se você gostou de saber sobre a vida do dono desse clássico dos anos 60 e 70, não se esqueça de deixar o seu like, se inscrever também no canal para acompanhar mais vídeos como esse. Deixe aí também o seu comentário para ajudar na divulgação do vídeo. Agora, nós estamos mostrando na tela outros vídeos do canal que acreditamos que você também possa gostar ou ser do seu interesse. Por hoje é só, eu vou ficando por aqui. Sou o Thiago Martins, até a próxima e tchau!